Bom, foi uma satisfação muito grande participar desse evento. Primeira de muitas, vestir esse manto sagrado aqui no nosso estádio. É, vitória saborosa, né? Porque a gente começou ganhando ali 3-0. Olha só que jogada maravilhosa, que todo mundo vai fazer! Gol! Rapaziada de quarta, seus caneludos, tamo junto! Time organizado, pessoal do ataque, meio campo, zaga, tudo legal. Pisar nessa arena é indescritível. Rápido, faz o toque. Agora é só se consagrar. Tá lá. Voltar aqui é um presente assim para a vida inteira. É, não chegou nada de China, nada de Arábia para mim. Gol, triplo 2, vai pro chute. Tocou, a bola não saiu, tá valendo o gol! É, nossa equipe lutou bravamente, jogou muito, nós amassamos, cara. É, reunir o pessoal, todos os corintianos, realizar um sonho de criança, que quer jogar no gramado. Todo mundo que é corintiano e sabe que é ser Corinthians de verdade. E ainda mais jogar com uma vitória dessa, um chocolate que a gente deu. Se bom, tivesse a garra que meu time teve esse ano, era campeão de tudo. Então é uma satisfação enorme poder ter um dia de jogador. Um baita do jogo. Vai Corinthians! É uma experiência incrível poder estar com toda a minha família aí também. Ajudou nos passes e fizemos uma grande partida. Obrigado, pessoal. Vai, Corinthians!